Nós estamos aqui hoje para mostrar para vocês, dentro do meu sistema de treinamento, como eu utilizo os arreios. O side pull é um arreio utilizado para trabalhar o cavalo lateralmente. Você utiliza as rédeas, pode ser de couro ou de corda, utilizando essas duas argolas lateralmente. O side pull, ele é fabricado com uma corda de laçar americana, na qual faz com que o arreio sempre fique armado, ele nunca feche e nunca faça com que o cavalo trave em algum momento do flexionamento. Eu gosto sempre de usar o side pull de duas cordas, porque ele se torna mais manso, porque ele tem uma área maior de ação. Mesmo assim, eu gosto de encapar ele, principalmente nas primeiras vezes que eu for utilizando o meu cavalo.